Você vai perceber Tudo bem é mistério Só depende de você levantando a sério Você vai entender Que a beleza é um caminho de luz Um mistério Arte é tão legal Arte é tão legal Arte é tão legal Você vê diferente o que parece igual Arte é tão legal você faz diferente o que parece banal. Isso que a arte é tão legal. Eita, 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 eita! Que alegria, que maravilha, que felicidade! Essa canção é uma canção dos Beatles, We Can Work It Out. Tá? Sucesso lá dos anos 60, 70. Né? E isso aí, gente, é pra gente ver maneiras diferentes de se enxergar as mesmas coisas. Né? Hoje nós vamos terminar aí com o modernismo brasileiro. Vamos ver três artistas aí, tá? Você nem espera, você nem imagina né, o que essas pessoas fizeram pela arte brasileira. Vamos lá para a tela para a gente começar logo, porque hoje está maravilha. Vou botar meu violão aqui no, no lugarzinho dele, aqui na estantezinha dele, tá? Para a gente começar bombando aí, tá? Olha gente, muito legal, muito maravilhoso a gente passar por todos esses movimentos, né? Olha aqui, ó. Vamos ver aqui o Di Cavalcante, Cândido Portinari, Heitor Villa-Lobos, orgulhos nacionais, tá? Esses artistas, esses artistas aí são pessoas que deram a representatividade maravilhosa para o Brasil, tá? deram visibilidade, deixa eu aqui passar aqui para o nome deles, aparecer olha aí, as estrelas ali ó, de Cavalcante, Cândido Portinari e maravilhoso Heitor Villa-Lobos um prodígio, um virtuose o que é que é um prodígio? o que é que é um virtuose em termos de música é aquela pessoa que tem aquela habilidade extraordinária entendeu? e o Heitor se destacou não só no Brasil como internacionalmente, tá bom? Vamos avançar lá para a gente conhecer mais um pouco destas pessoas aí sua arte maravilhosa. Vamos começar com a atividade interativa, tá? Ok, bem. Vamos lá, nossa atividade aí. É sempre uma, uma questão que a gente deixa aí no ar solta para vocês irem ah, entendendo é, através da aula, tá bom? Vamos ver aí. Nossa pergunta é o seguinte... Para você, tá? É sua opinião. Qual a importância das artes plásticas no ensino da arte, tá bom? As artes plásticas diz respeito a pinturas, aos quadros, aos artistas, tá? Muito embora que eu também chamei atenção para um dos nossos expoentes aí, um dos nossos ícones, que é o Heitor Vila Lobos. Mas a gente tem aí já vimos Anitta, já vimos Tassilo do Amaral não é isso é, candido Portinari de Cavalcanti esse pessoal aí a gente tem que estar tá sabendo porque é nossa é prata da casa né gente né gente então seguindo aqui você já está vendo aí ó tá vendo plásticas tem a ver com esto aqui certo Juvenal? Né, Paulo menal, chique bem, olha só que riqueza, olha só que maravilha, né? Olha as meninas aqui, <laughs> olha as meninas aqui, ó, de Guaratinguetá. é show de bola. Vamos lá, Di Cavalcante. Vamos começar com ele, então. O Di Cavalcante, essa pessoa aqui, ó, esse grande e maravilhoso ícone, né? Esse grande artista. É, na verdade o nome dele é Emiliano Augusto Cavalcante de Albuquerque Melo. Olha, os albuquerques é uma família imensa, tá? Tem até livros com a árvore genealógica desse povo aí, tá? Eu até sei que o meu nome também tem a ver, tem uma ramificação com os albuquerques, tá? Que vem lá, lá no início. Tá bom então o Dica Valcante né o nome artístico dessa pessoa aqui ó show de bola gente fina gente muito boa muito boa nunca foi preso à toa acaba da peste aí vamos ver aí mais sobre ele ele é considerado um dos principais pintores modernistas brasileiros né além da pintura e desenho ele também pintava e bordava, não, bordava não, peraí, calma, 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 calma. É, além da pintura e do desenho, ele também escrevia prosas e poesia. Gente, é, câmera a mão, ó, tá vendo aí? Cada cheio das ideias. Pintor modernista quer dizer o quê? Alguém que reagiu ao academicismo. Ok? Então não esquece desse detalhe aí, tá bom? Vamos ver aqui alguns quadros. Olha, você está vendo aqui, ó. Olha aqui, olha o estilo. Tá vendo? As, as figuras não são exatas, certo? Não, vem, vem aqui, por favor. Não só em relação à temática, aos temas como também a maneira de, de pintar, né? Deixa eu sair da frente dela ali, que aquela gata ali é maravilhosa. Olha só, Ui, socorro, né? <laughs> gente fina, gente fina, legal demais. Por quê? É uma pintura que ela não é figuras exatas, não, tipo querer fazer igual fotografia, de jeito e maneira nem a pau, juvenal, né? De jeito nenhum. Ele foi colocando a sua maneira, escolhendo temas é, brasileiros, cores brasileiras. Né? E aí foi colocar. Vamos voltar lá para a gente ver como ele colocou a sua personalidade nas pinturas. Vamos lá? Voltemos. Opa! Entretanto, a interpretação pessoal. E temática brasileira e a temática brasileira sempre foram marca registrada do de Cavalcante, estritamente figurativista. As mulatas, um de seus temas preferidos, o samba, os morros do Rio de Janeiro e a vida noturna da cidade. Os pescadores. São temas constantes no trabalho deste pintor. Tá bom? Distintamente figurativistas, figuras, pessoas, é, desenhos de coisas, né? como aqui a gente tem aqui, ó, a natureza morta, aqui, de 1971. Aqui mulheres com fruta também. E uma mulher com gato. Não, não sou eu, não, tá? É um gato mesmo de aqui, o gato animal certo socorro coisa linda maravilha vamos para a próxima tela onde a gente vai ter uma coisa maravilhosa que é essa interpretação aí essa visão do da música brasileira né? é, onde olha só em suas obras de Cavalcanti abordava temas tipicamente brasileiros como por exemplo o samba, tá? Porque o samba, porque em rodas de samba no Brasil tem tambores, tem cavaquinho, tem gente cantando, tem gente dançando, né? E pessoas com esse, essa visão aí, esse jeito de ser, né? O cenário geográfico também brasileiro também foi muito retratado em suas obras, como por exemplo as praias. Então esse quadro aqui de 1928, né? Também ele fez depois da, da semana de arte moderna, né? É, o que acontece também é que a semana de 1922, os artistas continuaram produzindo, os artistas continuaram se reinventando, continuaram a desenvolver a, as suas obras, ok? Então você está vendo aqui esse quadro maravilhoso onde tem tem não só as figuras, as pessoas como tem também é, toda a musicalidade né toda a questão aí do samba que é um dos ritmos brasileiros aí é, mais genuínos apesar de ter a sua africanidade a sua é, a sua mistura né que é o Brasil o Brasil é uma grande mistura de raças Seguindo aqui nós temos também Usou os temas sociais, como as festas populares, os operários, as favelas, os protestos sociais. Tudo isso era motivo para ele colocar nos seus quadros. Olha aí, por exemplo, aí. Esse quadro aqui, o Noturno na Gamboa, em 1963 já. Né? Então ele coloca aqui a sua visão da noite na Gamboa. Ok? Então, você pode pesquisar mais sobre esse tema aqui, né? Sobre a, Gam a Gamboa, parece que era um, era um bairro, era uma favela, uma coisa assim. Que está muito bem retratada. a gente vê por aqui, né? Já aqui no, no, no quadro, nós já vemos aqui a, a apresentação. Do, que o Dick Cavalcanti dá para essa para esse tema aí, né, para esse motivo aí. OK? Tinha uma estética que abordava a sensualidade tropical do Brasil, enfatizando os diversos tipos femininos, né? Morenas, mulatas, cabocas, etc, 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 né? Então, essa interpretação aqui do, de Cavalcante para o nascimento de Vênus. Lembra? Tem o nascimento de, Vênus, de, de da Vênus de diversos artistas. Né? Então, quem era Vênus? Deixa eu começar aqui um pouquinho com vocês. Deixa eu vir para cá, olha lá. Não tira o olho de lá, não, tá bom? Então, quem era Vênus? A, a Vênus era, a, eram as musas. Eram aquelas que inspiravam os artistas a, a colocar, a, a, a passar para quadro aquilo que eles estavam vendo, aquele encanto que elas estavam passando. Então, como vários artistas fizer, usaram esse tema aí nos seus quadros, né? O Nascimento de Vênus, a brasilidade que o Dick Cavalcanti colocou aí vai bem dentro da questão da. da Antropofagia, ele pegou um tema que é um tema assim bem geral, bem diverso e passou lá para o seu quadro, né? Ah, o nascimento de Vênus é, teve teve vários pintores, vários artistas, né? Durante as fases da da pintura dos movimentos que foram colocando, né? Uns fizeram elas mais públicas, outros fizeram mais assim livre de, de interpretações maliciosas, mas todos colocaram é, a mulher como tema central, a, a primeira, a visão mais importante de seus quadros, tá bom? Vamos voltar lá, que esse tema é né, contagiante, muito instigante. Então, o de Cavalcanti também deu a sua visão da Vênus, né, do, do, do tema, o nascimento da Vênus, tá? Que aí desse quadro aí já está bem grandinha, viu? Outro tema aqui, muito interessante também, uma outra releitura, que são As Cinco Moças de Guaratiguitar. Tá bom? Vamos lá, vamos conversar de novo aqui, mais um pouquinho. Fazer o quê? É o jeito, né? Olha, As Cinco Moças de Guaratiguitar, La Le Demoiselle d'Avignon. De né? Esse quadro aí é uma inspiração do, do, do Picasso, né? que ele colocou, ele colocou é, desenhou, colocou no quadro cinco moças, que alguns colocam como prostitutas, que moravam numa certa, que ficavam numa certa rua, né, Avignon. E aí ele captou ali aquela imagem ali e colocou num dos seus quadros. Então, uma versão abrasileirada desse quadro aí, né, Inclusive com um, um pouco aí da, da ideia das máscaras africanas, está aí colocada de uma maneira bem brasileira, tipos femininos brasileiros, está aí. A versão do maravilhoso de Cavalcante, antropofagia pura. Voltemos. Então, vamos seguir aqui, né? Tem mais coisa para gente ver, gente. O tempo ruge. né? Aí tem esse outro quadro aqui, ó, também: as mulheres protestando. Em 1941. De Cavalcante, Caba da Peste, gente finíssima, gente muito boa, nunca foi preso à toa, né? Eu não falei? Eu falei, falei. Então, é, ele colocou aqui esse quadro também, você está vendo aqui, ó. Olha a atitude das mulheres, né? Aquele olhar assim desafiador, aquela postura. Mulheres protestando. Que maravilha! De Cavalcante, grande cara. Agora. Vamos ver um tema aí, um tema mais mais triste, que é o seguinte: é, criança morta, né? Esse quadro aqui, tá? É uma versão, é uma releitura, é uma referência a, a aquele quadro lá. Deixa eu conversar aqui com vocês só um pouquinho. Quero que você lembrem que tem o, o, o a escultura do Michelangelo, Pietà certo Que é a, a Virgem, a mãe, sentada com o filho. Quem é o filho? Jesus. Não é? E isso aí também foi passado para, para alguns quadros, como é o caso aí desse que a gente está vendo aí. Né? É, a, a visão, a leitura do de Cavalcante para esse quadro. As pessoas aí esquálidas, né? é, muito magras, magermas, todo mundo aí. É, efeito da seca, efeito da fome, não é isso? Quantas ideias não suscita através de um quadro desse aí? Quantas sonhos leituras que a gente não pode fazer? Vamos voltar lá para a gente ler um pouquinho. Né? Voltemos, por favor. Estou. Muito bem, diretor. Você é o cara. Então, olha só. Um dos maiores artistas brasileiros do século XX retratou com grande emoção a cultura a infância, as mas... os temas do homem aí, tá? E as questões sociais do Brasil, contribuindo para que a cultura brasileira fosse reconhecida em âmbito internacional. Olha aí, eu não falei? Eu falei, eu falei. O cabelo é internacional, entendeu? Conhecido fora do Brasil também. E respeitado, né? Que é o que é mais legal disso tudo aí, Nesse mesmo ano aí, é, em 1944, né, Criança Morta foi em 1944. No mesmo ano, ele, ele faz uma pintura chamada Retirantes. Olha aqui, ó. Olha aqui um autorretrato, né? É, no mesmo ano que ele pinta Retirantes, ele também faz o te, a, a tela Criança Morta. O quadro também faz parte do acervo do Museu de Arte de São Paulo, é né, o maspre Então o pranto o, o sofrimento aí das pessoas no, no, no quadro aí ele é retratado em grossas lágrimas que caem dos olhos fundos das personagens Então tá vendo essas lágrimas aqui isso tudo são modificações, são ideias, são... Coisas interessantes colocadas no quadro, né? O que ressalta o sofrimento. Opa, peraí, peraí, que eu. Uma, deixa eu ajeitar aqui. O que ressalta o sofrimento do povo brasileiro? Não é isso? Ó, nordestino, deixa eu voltar lá. Peraí, calma. Calma, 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 calma. pé. pé, pé. Que é o que é, que há, o que que é que salta para cima e faz bem ressalta o sofrimento do povo nordestino que também é brasileiro que lidava constantemente com a mortalidade infantil naquele período. Tá bom, então os, reti os retirantes não saíam do Nordeste à toa, falta de recurso. Falta de perspectiva, é, o gado morrendo, entendeu? Quando eu olhei a terra ardendo, qual fogueira no sertão, né? Eu saí de lá. Quando vi as aves de arribação, não é isso que a letra da música diz? A letra da música fala isso. Então isso foi colocado também nesta representação aqui. Seguindo em frente, nós temos o seguinte. O modernismo do Brasil ganhou projeção internacionalmente através das obras de Cândido Portinari. Né? Aqui já é o Cândido, com seus temas sociais, culturais, religiosos, folclóricos e festas populares. O artista plástico brasileiro pintou ao longo da vida mais de 5 mil obras. E é um dos nomes mais prestigiados do cenário artístico nacional do século XX, ganhador de diversos prêmios importantes. Então aqui, ó, o Mestiço, é onde ele coloca aqui toda um jeito, né? A, a, a aparência né, do mestiço brasileiro. E aqui, ó, esse outro aqui, o Lavrador de Café. Também a mesma ideia. E aí, a fama, novamente ó, as figuras aqui esquálidas né? dos retirantes. A fama internacional veio na década de 1940, após ter sua obra exposta no MoMA Museu de Arte Moderna né? ao lado de artistas mundialmente reconhecidos. Então vocês estão vendo aqui ó, uma representação da primeira missa. Olha aí como ele como ele retratou, como ele imaginou, como ele posicionou as pessoas, né? Como ele é, destacou cada as roupas, as fotos, sem ser aquela coisa da do retrato, né? Aquela coisa do desenho realístico, ok? Então aqui, olha, os retirantes, né? O quadro que a gente tava Comentando ainda há pouco, uma família inteira, todo mundo aí, é, passando necessidade e seguindo para tentar a sorte na Cidade Grande, ou na, é, na cidade, nas grandes metrópoles do sul do país. Tá bom? Entre as obras mais conhecidas de Portinari, Cândido Portinari, se destacam um Serenata, Mestiz, que a gente acabou de ver, Café, Cana de Açúcar, O Lavrador de Café e. foram as obras que mais se destacaram, né? O artista faleceu em 1962, em decorrência de intoxicação provocada pelas tintas que utilizava o famoso quinino, né? Olha, aí, olha, olha, olha que beleza, né? Olha as cores, olha as seguras retratadas. você vê aí, ó, pessoal da cana de açúcar carregando o fecho de cana de açúcar, né? Os, os cortadores de cana. É, Serenata. A minha cidade natal, Cearámirim, Rio Grande do Norte, é a cidade canavieira, né? conhecida como os Verdes Canaviais, né? Cidade dos Verdes Canaviais. Então essa realidade aí eu conheço bem que eu presenciei muitas vezes. Aí vem aqui serenata, outra realidade que é também na minha praia, porque eu não só fiz muitas e muitas e muitas serenatas, como também é, acompanhei, assisti, né? Minha participação, minha vida musical sempre foi muita muito recheada de acontecimentos, né? Você está vendo aqui esse grupo aqui típico, né? Tem o um violão, tem a flauta e tem o um clarinete, né? Eu vou chamar de clarinete, mas tem vários instrumentos parecidos com esse aí. Tem o folguelhómeno, enfim. Depois a gente fala sobre isso aí, tá? Quando a gente for falar de música mais a miúde. Olha aí o café aí, a distribuição, né? As pessoas, os estivadores, né, carregando lá para o porto ou carregando para os, os veículos, né, a distribuição. Ok? Então, agora nós vamos falar de uma figura muito, muito, muito importante, que é o maravilhoso uh, Heitor Vila Lobos. Modernismo musical do Brasil. Então, o primeiro e um dos maiores representantes é o Vila-Lobos. Por quê? Vila-Lobos, ele pegou a música e, e colocou a brasilidade nela, tá? Então, ele, ele colocou... Ele, primeiro que ele tinha ouvido perfeito, era um músico fantástico, viajou o Brasil todo, fez pesquisas e colocou na música erudita na música internacional, na música nas orquestras, né, nas nas sinfonias, ele co colocou o toque brasileiro, tá? Tem uma das músicas dele que ele coloca o som é, de uma daquelas antigas locomotivas, Ele colocou esse som aí na música. Era um gênio. Ele conseguiu é, ele conseguiu fazer soar isso aí com violinos. Enfim, vamos ler lá só para você se informar melhor sobre esse gênio maravilhoso que é o Heitor Vila Lobos. Heitor Vila Lobos era é, é carioca, tá? Seu pai, que era músico amador, então, amador quer dizer que ele não estudou. Em escolas ele aprendeu sozinho. Né? O aprendizado dele não foi. Ele aprendeu através do, do, do talento. Ele tocava, estudava o instrumento porque gostava, porque amava. Por isso que a gente chama de amador. Então, ele percebeu né, o talento do filho. Ele, então, indicou o caminho das partituras para o filho enquanto ele ainda era uma criança. A gente sabe que os grandes, né, Mozart, Beethoven, eles, eles estudaram desde criança. Essa questão aqui, a partitura, é o seguinte, é porque a música passou a ser também registrada, escrita, através de símbolos, símbolos musicais. E aí esses símbolos ficavam sempre no que a gente chama de partitura, que são os papéis onde fica lá escrito, né, onde tem aquela estante e tudo mais. Então é uma linguagem. Tem a linguagem matemática, tem a linguagem do, do binária dos computadores, tem a linguagem também da música dos símbolos musicais. E aí se você for estudar, <laughs> desculpa, começa a desaparecer aquela ideia de que é difícil demais, de que é muito complicado. Começa a desaparecer aí, é, porque muita gente quando vê alguém com a partitura, com a escrita musical, acha que, ou acha que a pessoa é inteligente de, além do, do normal, ou acha que aquilo ali é, é muito complicado para se estudar e aprender. E, no entanto... É até bastante simples, mas, como tudo, você tem que estudar. Não é isso? Para você mexer num programa de computador, você precisa estudar, não precisa ali praticar direitinho? Mesma coisa. Se você vai escrever programas, se você vai escrever um, é, a linguagem de um app, de um, de um aplicativo, tem que estudar nenhum. Não é moleza, não. Não é brincando não. <laughs> tá bom? Então. Aí o, o, o pai do Heitor, Vila-Lobos, colocou ele para estudar logo desde criança, para ele logo se acostumar, e aí ele já foi tendo facilidade. No princípio, seu trabalho sofreu grande influência europeia, principalmente de autores como Wagner, Puccini e Johann Sebastian Bach, tá? Grandes músicos, grandes é, é, escritores, vamos dizer assim, grandes autores de, de músicas para orquestra e tudo mais, uma, uma linguagem totalmente nova e diferente. Mas, a partir do estudo do folclore brasileiro e das diversas viagens ao interior do país que Vila Lobos começou a ter, foi a partir disso aí que ele começou a ter uma identidade bem particular, ou seja, ele foi fazendo a sua antropofagia, né? Ele foi fazendo, ele foi dando a sua cara, né? E mostrando para o mundo, para o mundo uma música diferente, além daquilo que estavam se ensinando. As suas composições começaram a carregar uma brasi... olha isso aqui, ó. uma brasilidade, um jeito brasileiro. Fazendo referências, referências às rodas caipiras. Então, na música dele, sempre tinha uns trechinhos que lembravam as músicas caipiras, os cantos indígenas e alguns aspectos culturais africanos. Olha só, ele botou as influências brasileiras ele botou na música dele. É muito show, cara! Muito um show, muito show mesmo! Olha vila lobos assim, é inacreditável o que ele fez pela música em geral e pela música brasileira. Vamos seguir aqui para a um pouquinho mais. Então, assim que as pessoas começaram a conhecer, os entendidos, né? Viram que as suas obras logo se transformaram em referência da música modernista. Olha, a música, a, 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 o modernismo. A ideia da antropofagia, a ideia de pegar as obras, né, as, as influências que vinham de fora e, e refazer e representar do jeito brasileiro. Eu não falei? Eu falei, eu falei, falei, não é isso? Eu falei. Assim, o compositor Vila Lobos foi convidado como um dos destaques da Semana de Arte Moderna de 1922. Os caras pensam assim, puxa vida, o cara é o cara, né? É o máximo da música. O mundo, o mundo todo está reconhecendo o trabalho dele. Todo mundo está falando bem dele. Vocês já vão ver aí embaixo, aí, que, quando eu for ler isso aí, vocês vão ver que era todo mundo de olho no, naquele cadê aquele brasileiro lá. O cara é músico demais, escreve as músicas. O cara é um monstro sagrado da música, então vamos chamar ele. Porque ele é, né? Ele é o cara. Esse cara sou eu, entendeu? Então, as misturas e ritmos apresentados pelo músico Vila Lobos não foram unanimidade. Aí começa o problema com os conservadores. Problema sério, viu? Enquanto o mundo inteiro e os estudiosos estavam aplaudindo, alguns que não eram tão talentosos assim, alguns que não tinham leitura suficiente, é, começaram a criticar. E o Vila Lobos foi alvo de muitas críticas daqueles que não entendiam o modernismo apresentado pelo músico brasileiro. Entendeu aí? Neguinho não sabia nada de música, não percebia, não compreendia, não entendia o que, que ele estava fazendo, e aí começou a falar besteira. Enquanto isso aí, ó, no ano seguinte, é, 1923, depois da semana de Arte Moderna, Heitor Vila Lobos vai para a Europa, onde se desenvolve ainda mais seu estilo musical. E aí, ó, Vila Lobos recebeu o título de doutor Honoris Causa pela Universidade de New York, além de 24 títulos do Instituto da França. Quer dizer, gente, ele era reconhecido internacionalmente. Como é que pode o um negócio desse? Aí chega aqui no Brasil, ninguém não se acha e começa a dizer... Deve tirar a onda, ah, essa música aí não me presta, não, não sei o que, bom. Enfim, não gosto nem de falar, que já fico, logo querendo ficar, ficar. Tô querendo aqui dar um, um salto aqui, capoeira aqui, bater na cara de alguém aqui, tá? Não tô falando? Ah. Olha. Eu falei, não falei? Eu falei, falei. Vamos seguir aqui. Vamos voltar a aula aqui, porque aí. Uf, uf. Olha só, Vila Lobos, eu sou fã do Vila Lobos, tá? Foi convidado para organizar e dirigir a Superintendência de Educação Musical e Artística, o SEMA, que introduzia o ensino da música e o canto coral nas escolas. Rapaz, homem, rapaz, Cara, bicho, meu irmão, isso aí foi pauleira, porque teve muita gente que passou a ter raiva do, do nosso Vila-Lobos. Porque a, o estudo da partitura, o estudo da música passou a ser obrigatório na escola. Rapaz, aí ninguém não queria saber, para que, é que eu vou estudar isso aí, e começou a reagir. E aí, começaram a ter raiva dele. Mas olha aqui os símbolos musicais. Tá vendo aí, ó? Essa, essa foto dele aí, ó? Dando aula, mostrando, escrevendo, explicando. O cara estudava desde criança mas pra ele sair lá, né? Considerado ainda em vida o maior compositor das Américas. Não era só do Brasil, não, tá? Heitor Vila Lobos escreveu cerca de mil obras e sua importância reside, entre outros aspectos, no fato de ter utilizado o folclore brasileiro em suas obras, tornando-se o maior expoente do nacionalismo musical brasileiro. O cara era louco pelo Brasil, entendeu? Entendeu? Tá minha destanga aí, vamos misturar tudo aqui agora. Vamos ver mais um pouquinho aqui, tá? É... Então, ele foi convidado a assumir esse cargo aqui da SEMA, né? E graças a esse órgão, teve a oportunidade de implantar seu projeto de educação musical, baseado na prática de canto orfeânico de modo a torná-la disciplina obrigatória no currículo das escolas de ensino. Você sabe, né? aquilo que é obrigatório, vai ter sempre muita gente contra, e realmente, entre suas principais obras estão as danças características africanas, é, o Irapuru e as baquianas brasileiras, peças que colocaram o Brasil no mapa da música erudita internacional." Que Bachianas, porque tem uns exercícios escritos pelo alemão é Hans Sebastian Bach, e ele a Inclusive tem a música do trenzinho Caipira. E olha o que, é que ele fala aqui. Ó. Gente, ele fala assim, considero minhas obras como cartas que escrevi a posteridade sem esperar a resposta. Muito show de bola aí. Vou aqui voltar para a nossa atividade interativa, né? Que a gente fez lá no início da, da nossa aula. Qual a importância das artes plásticas no ensino da arte? As artes plásticas se desenvolveram de maneira significativa ao longo dos anos e hoje elas se limitam apenas à pintura e à escultura. As artes contribuem no desenvolvimento motor. É, dos movimentos né? intelectual, social, criativo, emocional e cognitivo de crianças e jovens. No Brasil, as artes plásticas passaram a ser ensinadas oficialmente com a criação da Academia Imperial de Belas Artes, no Rio de Janeiro, em 1816. A Semana de Arte Moderna de 1922, foi um marco importante. Passaram a ser realizadas outras formas de artes manuais simples, com recortes de pinturas e ilustrações que foram adotadas pelas escolas, a partir de 1970. Atualmente, as artes plásticas continuam sendo consideradas de extrema importância para o ensino e obrigatoriedade e disciplina nas escolas. Tá, então isso aí é um, uma geral né? sobre o assunto das artes plásticas, tá bom? Então você pode ter intuído aí, desenvolvido muito mais. Com isso aí nós chegamos ao final da nossa aula. Espero que vocês tenham gostado, né? E estou Vila-Lobos, Cândido Portinari, todos esses artistas aí são a nossa riqueza, a nossa joia. Valeu? Fui!